Muitos querem encantar, mas não sabem por onde começar. A arte de encantar clientes tem como propósito resolver esse problema, ao criar uma diferenciação através do atendimento encantador, tornando uma vantagem competitiva, através do método STARS, em 5 passos, detalhando como selecionar as pessoas certas, treinar assertivamente, avaliar o desempenho, reconhecer para engajar e surpreender para encantar. Encantar deve ser função de todos na empresa, do atendente ao presidente. E quando o atendimento encanta, você não precisa vender, o cliente compra. Te convido agora a conhecer mais detalhes desse conteúdo e as promoções do livro. Grande abraço e até breve!